Olá, começamos mais uma transmissão do futebol para você. Eu sou o Thiago Leifert, estou na cabine junto com o grande Caio Ribeiro. Depois de muita espera e ansiedade, chegou a hora da bola rolar. Com duas grandes equipes frente a frente, a gente só pode esperar um jogaço, Caio. São dois times de elenco forte e muito bem armados por seus treinadores. A expectativa é a melhor possível. Bola rolando, começa o jogo. Deveria ter tocado mais rápido, perdeu a bola. A bola se perde em lateral. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Devolveu rapidinho. Mandou direto, cata firme o goleiro. Tocou de cabeça, chegou no companheiro. Cruzou sem levantar a cabeça, deu nisso aí. E ficou na mão do goleiro. Bandeirinha tá dando impedimento, a bandeira subiu. Quero ver o replay dessa aí. Eu até acho que eles estavam na mesma linha, mas não dá pra criticar o assistente. O lance era muito difícil. Mandou para a área, fechou o ângulo do cruzamento. Disputa intensa pela bola. Joga simples, meu amigo, não inventa. Vai conduzindo a bola para o ataque. Chegou junto à marcação para bloquear o cruzamento. Van der Vaart. Cruzou.
Abriu o jogo na lateral. Esse tipo de troca de passe só pode ser ordem do técnico. Ótima tabela por ali. Se jogar na área é perigo. Essa bola saiu. Vai ser arremesso lateral. Olha a bola na área. Tentou de goleiro. Último toque da defesa é esse escanteio. Escanteio. Olha o cruzamento. O jogo tá parado, impedimento, lance duvidoso, vamos ver. Nossa, dá sempre um friozinho na barriga quando a defesa sai desse jeito. Mas dessa vez deu certo. Afastou e a defesa pode respirar. A jogada vai pintando por aqui. Pegou de goleiro. Gol! E todo mundo foi fazer média com o capitão na hora de comemorar, Caio, mas com respeito, né? Ah, tem a questão da puxão de orelha no vestiário. Ele é muito querido dentro do grupo. Thiagão costuma chamar a responsabilidade sem medo. Essa bola baixa no cantinho complica muito a vida do goleiro, Thiago. Van der Vaart. Saiu a bola para escanteio. Soa o apito final deste primeiro tempo, apenas um gol. Um fim de primeiro tempo difícil para o time da casa. Deve ir para o intervalo perdendo, hein?
acho que o treinador podia dar uma mexida, Thiagão. Tem que pressionar pelo empate desde o primeiro minuto do segundo tempo. Chega de descanso. Vai rolar a bola no segundo tempo. Tá difícil manter a posse de bola. Vamos, meu filho. Solta a bola na canhota. Cruzamento com açúcar. Vanderbar. Bola pra longe. O goleiro só olhou, Caio. E a gente costuma dizer que ele pegou na orelha da bola, Thiagão. Foi bem, o professor agora deu a vantagem e depois mostrou o amarelo. Perfeito, fez tudo certinho. Esse aí já estava no caderninho do juiz, talvez o treinador tenha pensado nisso. Vanderbart. Bola aberta na lateral. Cruzamento feito. Grande defesa, sem rebote. Belíssimo corte no meio de campo. Vanderbart. Se ninguém chegar, meu amigo, ele vai avançando. O time tenta a jogada ali na lateral. Jogou dentro da área. Bateu na travessão e voltou. Bateu direto e tá na rede. Gol! E é o gol de empate. Eu me arrisco a dizer que o empate é justo. Que linda jogada. Ele recebe um ótimo cruzamento e bate com categoria para tirar do goleiro. Aqui você vê todos os detalhes do gol, por todos os ângulos. Boa chance, arriscou, gol! Desempatando o jogo! Dois gols seguidos, a defesa está perdidinha em campo. Show de imagens para você, olha a repetição do gol por outro ângulo. Difícil de entrar na defesa, eles vão tocando a bola.
Jogo pela lateral. Que perigo! Cruzamento na medida. Saiu a conclusão. Carimbou a zaga. Olha o passe de calcanhar. Entrada bem feita. Só na bola. Saiu um, dois. Disputa pela bola no corpo. Vai conduzindo a bola para o ataque. A defesa estava ligada, levou a melhor. Ótima posição para cruzar. Boa bola. Pegou em alguém, hein? Sai a bola, é escanteio. Caio Ribeiro, se depender dessa torcida, a vitória não escapa hoje de jeito nenhum. Escuta só a festa. Tá lindo, Thiagão. E o time tá sentindo esse apoio dentro de campo para buscar o resultado. Isso fica claro em cada bola disputada. Defesa, sem rebote. Passou de cabeça, bom lance. Jogo aberto nesses minutos finais. O placar não está definido. O assistente levantou a bandeira e tem impedimento marcado. O técnico mexe no time e esfria o jogo. O time dele está na frente. E o estádio virou uma panela de pressão, Caio Ribeiro. Thiagão, a torcida está fazendo a parte dela. Agora falta o time aproveitar a chance dentro de campo. Eles fazem a bola correr. Dividida limpa na lateral. Ficou com a bola. Tomou a bola sem falta. Minutos, faltam dois. Passe cortado na hora exata, já estava perto do gol. Time indo pro ataque no final, eles acreditam no empate. Vem chuveirinho na área. Estão querendo participar. Chegamos ao fim de um jogo bem equilibrado, 2-1. E nós vamos ficando por aqui. Grande abraço aí para todo mundo. Tchau!